João Carvalho, preparado para este grande combate que vai travar para ser e é o candidato à União de Freguesias de Amarante? Sim, sou candidato à União de Freguesias de São Gonçalo, Madalena, Sepelos e Gatão. Fui eleito no Bloco de Esquerda para essa candidatura. Sinto-me com vontade e com gente comigo para travar essa luta. Já é uma luta que travámos não só agora, não nos lembramos só das pessoas e das lutas nas eleições, é uma luta que já temos, pelo menos eu tenho vindo a fazer todos os dias e várias ações a nível nacional, a nível local também, as pessoas conhecem-me minimamente e sabem que podem contar comigo para travar essa luta. João, para si o que é que seria um bom resultado? O meu resultado seria, como é óbvio, ser eleito para a Assembleia de Freguesias, porque, como é óbvio, sinto-me com capacidades e por isso é que concorro para exercer o cargo de Presidente, mas temos de ser realistas, não é? E um dos nossos objetivos principais, não sendo a vitória, seria a vitória de eleger um deputado da Assembleia de Freguesias. Nas últimas eleições o Bloco perdeu algum estatuto em Amarante. Vai recuperá-lo agora? Sim, perdemos, principalmente tivemos sempre representatividade na Assembleia de Freguesias, nomeadamente a esta parte. Não temos tido porque, desde que existe a União de Freguesias, foi as últimas eleições que isso aconteceu e foi aí que perdemos a representatividade, tanto na Assembleia de Freguesias como na Assembleia Municipal, quando foi posto em lei a União de Freguesias. E atualmente é esse o regime que ainda está e, mesmo com essa dificuldade da União de Freguesias, e é sempre, diz-nos o passado que essa união torna-nos mais difícil nos resultados eleitorais eleger alguém. No entanto, mesmo com essa dificuldade, vamos tentar eleger, no mínimo, um deputado na Assembleia de Freguesias. Está otimista? Sim, claro que sim, senão não me candidatava. Qual é a mensagem que envia aos amarantinos? Que se quiserem contar com uma pessoa que pensa nos interesses deles e não nos interesses de quem se candidata, comigo podem contar. É basicamente isso, não penso nos meus interesses pessoais, penso sempre naquilo que os cidadãos, como terminei o meu discurso há pouco, é um bom presidente de junta será tão ou mais útil aos cidadãos quanto mais útil for à cidadania. Termino com isso.